E embaixo tá um. Então, não passando o deserto. Então, tá? Tá bom. Mas quem olha daqui, a gente não sabe pra quem é. A gente olha lá e tá imaginando que tá 1-0 pra Sorocaba e tá perdendo de 2-2. Bom dia a todos aí, ó. Estamos na semifinal aqui em Sorocaba e São José dos Campos. São José venceu a primeira, a segunda está 10-2 para Sorocaba. Eu parei de filmar aí que acabou minha internet. Acabou minha internet, agora peguei mais 1 GB aqui. Beleza? Vamos ver se vai dar para fazer tudo aí. Aqui não tem Wi-Fi. Agora sim, meu filho. Bom dia. A segunda partida está 10-2 para você. 4 para Rafael. Obrigado, Marinho. Tinha parado de filmar aí. Não... Tô de férias. Já começou o segundo jogo na Ainda não. Vai começar agora. Vai começar agora. Tchau, tchau. Coisa linda. Precisa parar de babar naquela menina. É diferente, né, cara? Jogos abertos, então, se você...
menino. Aqui o tio. Pegou o lindão. Pegou o lindão. Lambida. Pegou, não tava ali, mas já pegou. Onde tá o pato? Ah, não foi possível. Não, não. Não, não. Mas é meu assessor de olho. Conseguiu, Dirceu? É. Voltou, né? Rinitei ele, voltou. Acho que entrou mais 2 GB aí. Deve que tinha falado, então. Joga muita força aqui, né? Aham, muito firme. Joga. É caprichoso. O Thiago foi a ponto, cortou o ponto lá, segurou a vantagem de bola, hein? Vai ficar com 2 bolas para trás, hein? Obrigado, Igor. São José rolou a última bola. O Valdir ficou com 2 bolas para trás, né? Seu dinheiro é para pagar o Paulo, que eu devolvo o dinheiro que ele perdeu na minha cacete. Como eu vou fazer com o dinheiro que eu ganho do Paulo? Você passa para pagar a conta do individual. Bom dia, Sérgio. Tá difícil, hein? Essa partida tá 10-8 para Sorocaba, mas Sorocaba já perdeu a primeira. Oi, Milton. Só eu pagar aqui. Onde eu perdi, mano? Vamos fazer o que com essa coisa. Não, só põe PG na hora que meu controle, eu vou ficar dando PG da onde? Pode colocar, mano. Não põe. Não, não é confio no senhor. Confio no meu controle. Eu confio no meu controle. Valdir vai pra Rafa. Passou a bola, Valdir. Tem mais uma bola, vamos ver o que o Thiago vai fazer lá agora. Tá morrendo do Thiago. Eu falei pra ela, aí que ela começou a bater mais. Ela atingiu o objetivo, né? Murilo, tá 10-8 pra Sorocaba. Na segunda. Thiago vai a ponto a última bola. Vai forçar mais um pouco. 10-10. Thiago rolou. Deixou curta. Partida empatada. 10-10. Catanduva. Eu errei, desculpa, Catanduva. Não, quem falou o Wesley? Ah, não, é. Eu falei, vou ter colega, Catanduva. Meu irmão, entrou hoje no nosso grupo. Mão cortada. Qual é o recado, Sérgio? Já deve ter passado aqui. Não, vou esperando. Isso aí, garoto!
Aí São José no ponto, eu pus um bom ponto aí, ó. Thiago vai vir a ponta. Né? Não sei, ele é de São José, não. Vai achar ruim. Né? Bom dia, Wilson. Já bem-vindo aí. São José venceu a primeira partida, a segunda está 10-10. Existe uma coisa que é lógica. Thiago rolou, não cortou o ponto. Thiago agora vai rolar a ponta e vai usar o cavalo lá. O cavalo direito dele lá. Curta! Pá! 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 Curta! Cura! É gordo amanhã. Curta! Perfeito a bola do Thiaguinho aí. Rolou um bom ponto. São José vem pra Rafa. São José vem pra Rafa. Bateu, acho que ficou ponto pra Sorocaba, hein? Abriu o balinho. É quatro pontos aí. Fala. Como que eu faço pra bloquear um cara aqui? Ele falou aqui, mandou falar pra você aí que ele tá torcendo pra Sorocaba. Eu sei. Depois, viu? Depois eu vou te falar o motivo. Vamos que vamos, Zinho. Era melhor. Seria bom. Carlão, a primeira venceu São José. Segunda tá 10-10. Tá feia a coisa aqui. Uma bola aqui na tábua já muda tudo. Agora se ele bater, se a amarela vir aqui em direção, faz o ponto. Se ele acertar meia bola, ele faz, ele faz, fica com seis. É difícil mesmo, viu, Carlão? Cadê esse cara aqui?
É. É por causa dele que vai ter o jogo amanhã. Só por causa dele. Tá vendo? O cara pagou isso tudo bem. Abriu demais. Tá na frente, Francisco, não sabemos quem vai ser da final. Se ele bater e pegar 20 da Deus, é 8 pontos. No outro canto, é 8 lá. Ganha a partida. Paulo, pra cara, que tá bom. Acho que é curto. Já vai abrir muito. Vai, ponto lá, ó. Vai ser, ó, lá. Bom ponto do Thiago lá, hein? Vai forçar São José e pra Rafa. Ficou em posição lá de bola e balim. No campo, pegar a bola ou o balão. Pegou bem a bola, segurou o ponto lá na frente. Thiaguinho vai no seu segundo ponto lá. Só começou lá São Caetano e nem só São Caetano, Lubega e Dan. Daniel Abrista. Daniel Abrista, que não interessa o Lubega, só pessoal. É Daniel. É Lençóis é o... Lençóis é o... Jackson e Ari. É, Jackson. Lençóis, Jackson e Ari. 10-0, São Caetano. Nossa, o Leiga, aqui, mano, já. 10-0, sim. 10-0 para São Caetano. Aí depois você tocou, a bandeira só falava, só 0-0 no cartão. Só tinha um. Sabe isso? Vai pra Rafa. Errou tudo, pegou o balinho. Já deixou o canto livre lá. Bom dia aí, Niva. Hoje complicou, né? Tá feia a coisa. 12-10 na segunda partida para Sorocaba, mas a primeira perdeu. O Valver vai lá no, na gaveta. Se pegar, sai. Linda a bola do Valver. Certinho na gaveta lá. Tirou a bola amarela, ficou com um bom ponto lá, hein? Encostou no canto lá, bola e balinha. Balinha tá atrás da bola lá. Duas bolas.
canto. Vou tomar uma água. Tá subindo, tá mexendo o cavalo lá, abre. Bom dia, Betito. Perdemos a primeira, Betito. A segunda está 12 a 10 para Sorocaba. Valdir foi na gaveta lá, errou a gaveta. Errou a gaveta lá, vai perder 4 pontos. Bom dia, Vitor. Vitor Hugo Guidolin. Guidolinzinho. Bom dia. Hoje tá... Vai dormir, Baianinho. Hoje tá feio, viu, Baianinho? Perdemos a primeira, a segunda, agora São José vai passar na frente 14 a 12. 14 a 12 pra São José na segunda partida, hein? Primeira venceu São José. É, passou bandeira de trás. Até passou bandeira de trás. É, cara. Eu achei que ele poderia ter dado de trás, sim. A colocação dele não foi legal. Bom dia, Marinho. Bom dia, Biribinha. Bom dia, Devanir. Devanir. Tá feio pra nós aqui, viu, Devanir? Viu? Felipão. Bom dia. Jadir vem na Rafa. Ih, passou longe. Ih, vai no balinha e desespero. O Valdir vinha bem na partida, agora passou duas bolas. A partida está 14 a 12 para São José. Vamos ver o que o Thiaguinho vai fazer aí. Bateu bonito, não adianta. Tem que jogar a ponta. Thiaguinho, acho que vem a ponta. Ah, eu tenho que jogar a ponta para torcer para cortar o ponto. É, mas o jogo dele é esse mesmo, bater ali o bolinho é desespero. Forte só dessa vez! Já vai foi. Embora, bolinho! Vai! Vai embora! Vai! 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 Passou na vez! Um pouquinho pra lá, um pouquinho pra cá, eu tinha feito. É, passando meio, é certo. E agora essa aí? Fala essa aí. Forte também, mais forte que a outra. Não é essa, não é? Vai ficar curta. Tá passando meio de novo? Lá, tio, que regaça isso aí, ó. Agora sim, Roberto. Cortou.
Fiancar bolinho. Caguinho rolou, mas gastou as quatro bolas em uma só. Agora, Fianca no bolinho. Sem chance. Pegou o marinho pra lá, acabou. Vamos depois. Marinho bola. Se ele pegar a meia azul ali, fica as quatro azul aí. Uma bola linda. Podia correr mais pra lá ainda. Tem que tirar a bola. É no bolinho. Pegou! Acabou! Linda bola ali, sem ninguém. Parou a bola aí, ficou com 4. Vence a partida, São José dos Campos. Vai para a final. Sorocaba vai disputar a terceira e quarta. Beleza? Grande vitória de São José. Venceu as duas partidas.